Tá tampando? Termina logo aí, vem pra dentro, que você vai ter que uma friagem. Para, Maracai, sua mãe vai matar vocês daqui a pouco, aí fica tão lambança aí. Olha aí! Ai, eu te peguei! Mas a hora da refeição é hora sagrada. Para, mamãe, vamos comer. Muito obrigado, senhor, pelo pão nosso de cada dia. Pronto. Comer. Esses meninos vão fazer tudo faz, xixi papai, na faz. Cama, Germano. Mas antes eu vou levar o Niquinho pra dormir. Vem. Niquinho não pode ouvir historinhas de terror, não. Não. Depois eu volto. Tchau, papai. Tchau. Hoje o papai vai contar uma historinha que aconteceu mesmo. Que aconteceu de verdade. Quando o papai era pequeno, ele morava numa casinha longe daqui, parecida com essa nossa. E lá perto morava uma velhinha que ela era muito sozinha e era muito pobre também. Passava fome e vivia reclamando, não tem ninguém para ficar com ela. Reclamava o dia inteiro, a noite inteira, chorava. Eu juro que eu faço qualquer coisa para sair dessa minha vida de miséria. Meninos, quando ela falou isso, ela escutou um tropé de cavalo que vinha lá da estrada. Ela achou esquisito que ninguém nunca ia na casinha dela. E ela saiu na porta do rancho para ver quem vinha lá. Não tinha ninguém. Aí ela virou para voltar para dentro, quando ela foi parada com uma voz muito bonita e alta. Boa tarde, dona. A porteira abriu sozinha. Mas ela estava tão feliz de estar recebendo aquele moço que nem notou. E ele entrou. Montado no seu cavalão bonito, todo enfeitado, marchando que nem um soldado indo pra guerra, afundando e estralando os carros na terra, feito um trovão que espalhava a crina dele, enorme e preta no ar. E ele, sempre com uma das mãos escondida atrás das costas e sem apear do cavalo, falou assim pra ela: pra senhora acabar com essa vida de tristeza, é só a senhora aceitar um presentinho meu. E antes dela falar qualquer coisa, ele, meu filho, tirou de trás das costas uma galinha preta e gorda. Mas a senhora não pode matar. Tem que criar e cuidar muito bem. Ela, sem entender nada e sem tirar os olhos do cavaleiro, pegou a galinha. Ah, muito obrigado, moço. O senhor parece ser um bom, mas a perda desse cavalo. Eu vou botar a galinha aqui debaixo do balaio. Ela foi pro rumo da galinha, lá do balaio, perto da porta. E jogou a galinha assim debaixo do balaio. Quando ela virou pra falar com ele, cadê ele? Sumiu com o cavalo e tudo. E a porteira tava fechada. Mas ela tava tão feliz, que deixou pra lá e foi dormir. Os filhos, ela sonhou que o ranchinho dela tava bonitinho, com um monte de plantinha verde, de fruta, que tinha um cabrito, uma cabrita e um monte de cabritinho. No outro dia, meu filho, quando ela acordou bem cedinho, que ela abriu a porta do ranchinho dela, adivinha o que tinha acontecido? Tudo que ela tinha sonhado tava lá. Saiu correndo, foi ver a galinha lá debaixo do balaio.
Quando ela chegou lá, meu filho, a galinha tava braba que nem galinha choca. E meteu a mão na barra da galinha, bem devagarzinho assim, pra olhar o que tinha lá. Meu filho, tinha um ovo, mas que era desse tamanho, parecia um ovo de uma ema, com a casca vermelhinha, vermelhinha. Os dias passaram e o ovo chocou. Tinha nascido um menininho, pequenininho, com a pele grossa e marrom, que nem pele de lagartixa. Mas o zóio do danadinho era tão vermelho, mas tão vermelho, que parecia brasa pegando fogo. Aí, era... Isso nós não podemos negar, meu senhor. Eles estão crescendo e vai ser mais despesa, né, Germano? É, na verdade, a gente não tem muito mais para onde correr. Como o senhor vê, a gente mora longe de tudo, né? Isso aqui é o que tudo que a gente tem e nem tá dando. Mas é por isso que eu estou aqui. Eu posso garantir que eu tenho como resolver tudo isso para vocês. É, a gente tá precisando. Mas nós agradecemos muito a Deus de ter mandado o senhor aqui. Mas nem precisa agradecer. Uma coisa eu posso falar pro senhor. Nós somos muito felizes aqui com nossa vidinha. É, mãe, a gente vai aceitar a ajuda do senhor, sim. E como é que você vai fazer isso? Resolvo isso no estalar de dedos, da noite pro dia. Você tá ouvindo isso? Só Deus. Oh, a gente nem tem como agradecer. Nem precisa. Cria, Pinguinha, quer me matar do coração? Mas na nossa criação, a gente sempre agradece, moço. Mas na minha, as coisas acontecem um pouco diferente. O que que você tá falando mesmo? Não precisa se assustar, dona. Na minha criação, eu costumo fazer trocas. Oh, mas a gente tem tão pouco. Sempre se tem alguma coisa. Mãe, tudo que nós temos tá plantado no mato, moço. Mas as galinhas, as cabritas e o que mais? Nossa cachorrinha. Calma, Pulinha, não vou deixar nada acontecer com você. O senhor, por favor, vai embora da nossa casa. O senhor pode pensar que nós vamos fazer uma coisa dessa? A gente não quer receber o senhor mais na nossa casa. O senhor, por favor, vai embora da nossa casa. Se eu for, eu não volto. Eu só quero um de seus filhos. Eu sou uma capeta. Querer que um pai e uma mãe façam uma coisa dessa? O senhor não tem coração. Coração? Mas nada mais justo. Levarei apenas um por tudo que farei na vida de vocês e que não será pouco. Pensem bem. Que é a maior forma de provar que amam de fato os seus filhos. Todos terão uma vida farta se vocês tomarem a decisão certa. Então? Manda esse homem embora, Germano. Eu quero ele fora da nossa casa. Eu não quero mais ouvir ele falar o que ele tá falando. Bem, se vê que você não tem fim mesmo. Você tá falando uma coisa dessa. Eu sou mãe. Eles são meus filhos. Eu amo demais dar conta a cada um deles.
Sai daqui! Vai embora de nossa casa! Menino. Calma, Luzia. Meu amor, vamos deixar ele falar mais. Vamos deixar ele falar. A gente tá falando do nosso filho. Prometo que tudo que você falou será cumprido. É claro que vocês cumprirem. A parte de vocês, aquele que eu escolher, será muito bem cuidado. Isso não tem dúvida. Não faz isso, Germano. Não, não, não. Não, não, não. Guarda, por favor. É pro futuro que a gente talvez não pode dar pra eles, meu amor. Não, Germano, não. Olha aqui, amor. E como é que vai ser? Eu escolho. Por favor. Eu quero este. Não, mãe, chama. Não, calma, meu filho. Você fez xixi na cama. Aí, ó, tá tudo molhado. É isso que dá ficar ouvindo história de assombração. Ah, nem, mãe, olha eles. Não deixa parar. Para, vocês. Mãe, a senhora tem coragem de dar nós pros outros? Que isso, meu filho? De onde você tirou isso? Eita, e vocês aí? Levanta pra ajudar a mamãe. Ei, Germano, não tem jeito mesmo, não? É outro menino.